nesse momento, porque o nosso colega Leonardo Juliane resolveu descer na rua Mauá. Mauá, né, não? E a rua Mauá não está muito adequada para o trânsito de veículos pequenos. Então, nesse momento, nós estamos o que, Léo? Nesse momento, a reportagem da Rádio Querência está na rua Mauá, no bairro Glória, próximo ao bairro Santo Antônio, e estamos atolados. Querência 1120.